Por que que a gente se permite? Porque a gente é generosa e quer ver o outro bem e eu sou forte, tá tudo bem? Porque eu não cuido, não. Porque eu não tenho amor próprio, porque eu não cuido de mim. Porque o outro é mais importante do que eu. E eu não me dou a devida importância. Então a gente precisa trabalhar o amor próprio, tá bom? Uma das formas de trabalhar o amor próprio são as meditações tântricas. Meditações tântricas, elas trazem um processo de empoderamento. Então, quando você ativa a energia kundalini, sua energia sexual, que é a energia mais poderosa que você tem, você começa a se empoderar. Então, as meditações tântricas são um caminho, tá? Eu também, eu vou abrir as inscrições, eu tenho dois cursos, além do curso de tantra, que é o de massagem tântrica, sexo tântrico, eu vou abrir as inscrições na quinta-feira. Na sexta-feira eu vou abrir as inscrições para o curso de amor próprio. Eu tenho um curso de amor próprio que é um processo aí de 8 semanas que o grupo fica comigo e a gente faz aulas ao vivo toda semana e eu vou acompanhando história por história as minhas alunas. Eu sempre trago para as lives a questão dela particular, eu ouço, entendo que a gente poder falar sobre isso, debater sobre isso, porque tem muitas, quando a gente está dentro, a gente não consegue enxergar, mas quando alguém fala, né, sobre o que a gente está fazendo, a gente começa a enxergar. Eu imagino que só de eu falar para você, se você está num relacionamento que o outro não está se importando aqui, não está se importando ali, não está te bloqueando aqui, está te bloqueando ali, já acendeu uma luzinha, opa, será que eu estou num relacionamento abusivo? Então é importante a gente começar a olhar para essas questões para você entender aonde você está errando, porque independente do outro estar errado, porque ele está sendo um abusador, você está errando com você, porque você está num relacionamento onde as suas demandas não são atendidas. Então você também não pode errar com você, você tem que cuidar de você, seja fazendo o que a Adri falou, dando, né, um pé na bunda dele, né? Ou seja, mudando algo, a forma como você se posiciona, a forma como você se coloca, como você põe um limite para o outro. Algo em você, você precisa trabalhar, tá bom? Então, a gente precisa olhar para essas questões.